Reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, pela poderosa intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, Nossa Senhora das Graças. E hoje nós vamos meditar no tema Perseverança na Oração. Precisamos ser perseverante na oração. Nós vamos trazer aqui a palavra do Senhor que está lá em Colossenses, capítulo 4, versículo do 2 em diante, que diz assim: sejam constantes na oração, que ela os mantenha vigilantes, dando graças a Deus. Ao mesmo tempo, peçam por nós, para que Deus nos abra uma porta para a pregação, a fim de anunciarmos o mistério de Cristo, por quem estou preso. Peçam para que eu anuncie esse mistério com linguagem conivente. Palavra do Senhor, graças a Deus. Essas são as palavras de Paulo quando estava na prisão. E ele nos convida a sermos perseverantes na oração. Ele diz: sejam vigilantes na oração, sejam constantes na oração. Aqui Paulo nos desperta para que a gente tenha uma relação de oração com Jesus. Talvez você não tenha tido a resposta que você necessita. Talvez você não esteja vivendo ou esteja vivendo num tempo de tribulação e você ainda não tenha obtido a resposta que você necessita através de suas orações. Isso não significa que precisamos diminuir a oração quando nós não obtemos a nossa resposta na oração. Pelo contrário, perseverar na oração não depende dos resultados que nós estamos obtendo. Isso não significa que só devemos orar quando nós estamos na tribulação. Quando recebemos a vitória, a gente para de orar. Nós precisamos ser constante, como Paulo diz, seja vigilante. Aqui Paulo nos dá um conselho, nos dá uma direção e também pede para rezar por ele, que está na prisão. O interessante é que Paulo, ao pedir por ele, que está na prisão, ele pede para ele continuar pregando a fim de anunciar o mistério de Cristo, por quem estou preso. Ele está dizendo assim: eu estou preso por causa de Cristo, pelo nome de Cristo que eu estou preso, por anunciar a Cristo, é por isso que eu estou preso. Paulo aqui, além de nos dar um conselho e uma direção, que nós devemos estar constante na oração, que nós devemos ser constante na oração e que nós devemos manter a vigilância, ele quer dizer que nós não devemos rezar somente na hora que estamos precisando, mas em todo momento. Além de dar esse conselho, ele também pede para rezar por ele.
Isso significa que também Paulo ele precisa de oração. Porque é humano, porque bate a fraqueza, não só na sua vida, mas bate a fraqueza espiritual na porta de todo ser humano. Principalmente dos cristãos. Por isso que você escuta muito aquela frase das pessoas dizendo assim, mas homem, quanto mais eu rezo, quanto mais eu oro, mais eu vejo assombração. Pois Paulo aqui está nos revelando não um mistério, mas a realidade de que ele está preso por causa do nome de Jesus. Porque não fala a linguagem do mundo, mas a linguagem do alto. Então, se você é perseguido, perseguida em casa, na sociedade, só quer ser uma santinha, só quer ser um santinho, é porque algo está havendo em você. E o inimigo, para nos distrair ou para nos desanimar, ou para nos frustrar, ou para nos diminuir, ou para que a gente desista da oração ou da presença de Jesus, ele nos usa de mecanismo ou de situações ou de pessoas para nos frustrar, diminuir, fazer desistir. Muitas vezes nós não estamos nem muito fortes assim na oração e o inimigo, sabendo o tamanho da nossa fraqueza, ele só quer um pezinho para empurrar para o buraco. Então, Paulo aqui ele está nos dando um conselho, ser vigilante, ter sabedoria, em estar sempre perseverante na oração, mas ele pede para rezar por ele que está preso. E ele diz uma palavra que é bem interessante quando ele diz assim, para que Deus nos abra uma porta para a pregação, para que Deus nos abra uma porta para a pregação, a fim de anunciarmos o mistério de Cristo. Porque ele estava na prisão, mas os seus companheiros também estavam presos. Não podia anunciar a palavra do Senhor. Então, veja a importância da oração, veja a importância de sermos perseverantes na oração, trazendo para a nossa vida, precisamos perseverar. Uma frase que eu vejo muito nas redes sociais por aí. Bom dia, Patrícia. E diz assim, não são os dias maus que me impede de orar, mas sim os dias bons. São os dias bons que nos pede de orar. Por quê? Porque os dias maus me proporcionam para orar. Eu estou mal, eu estou passando por dificuldade, por tribulações. A minha tendência, primeira coisa que a gente faz é dizer assim, vinde Espírito Santo de Deus, socorra-me, Deus, socorra-me. Já está orando quando você pede. Só essas palavras, vinde Espírito Santo, me ajuda Espírito, por amor de Deus, Deus me escuta. Você já entrou em oração. Então são os dias maus que nos proporciona a orar. Quando está tudo bem, a gente esquece de agradecer, de orar. Porque o agradecimento também é uma oração. A gente esquece muitas vezes, a gente está tão bom, está tão envolvido naquele dia que está tão maravilhoso que nós esquecemos às vezes de agradecer. Mas os dias bons nos afasta disso. Enquanto os dias bons eles nos coloca em uma zona de conforto e onde a necessidade de rezar é no dia mau que nós temos essa vontade de rezar. A oração não deve estar conectada ao resultado. Por exemplo, assim, está dando resultado nas minhas orações, eu estou rezando
e eu estou vendo o resultado das minhas orações. Eu vou continuar rezando. O que Paulo quer nos ensinar é isso. Devemos ser perseverantes na oração. Em vários evangelhos, só relembrando para cada um de nós que Jesus nos ensina a rezar e ser perseverante na oração. Quando ele fala lá em Mateus capítulo 7, versículo 7, peçam e será dado, procurem e encontrarão, batam e abrirão as portas para vocês, por todos aqueles que pedem e recebem. Quem procura, acha. Quando a mulher do fluxo de sangue tocou no manto de Jesus, que Jesus proporcionou ali, ele reagiu ali de uma forma, perguntando, alguém me tocou. Ele fez essa pergunta para que a mulher, ela se revelasse que tinha sido ela. E aí ele falou, a sua fé te curou, a tua fé te salvou. Senhor, mostrando para ela que foi a perseverança dela que fez com que ela recebesse a graça. E aí, nós conhecemos vários outros evangelhos que o Senhor nos ensina a importância da oração. Ele também conta uma parábola da perseverança da viúva, que bate na porta do juiz injusto e assim por diante. O próprio Jesus Cristo, ele nos ensina como rezar, como ser constante. Aqui a gente trazemos a leitura de Paulo, né? O que Paulo revelou quando estava na prisão. Mas o próprio Jesus Cristo, ele sempre nos ensina a isso, a ser perseverante na oração, e nós não devemos ser movidos pelos resultados. Eu sei que a fraqueza espiritual bate na nossa porta. A gente chama de preguiça, mas é preguiça espiritual. Nós precisamos estar constantemente em oração. Mesmo que você esteja trabalhando, você deve estar sintonizado com Deus, falando com Ele. Por exemplo, quando nós queremos, né, ser amigo de alguém, alguém que a gente conheceu, tão bacana, e a gente se identificou bastante, mas a gente ainda não tem um relacionamento com essa pessoa, nós dedicamos tempo para estar com essa pessoa, para conversar com essa pessoa, e só através desse tempo que nós dedicamos a essa pessoa, que nós vamos obter um relacionamento, não é verdade? E aí, desse relacionamento vai gerar uma intimidade, assim, é com o Espírito Santo de Deus. Precisamos dedicar o nosso tempo, mesmo que nosso tempo seja curto, mas nós precisamos dedicar o nosso tempo para ter esse relacionamento com Jesus. E entender que quando as coisas não acontecem da nossa forma, Deus sabe o que é melhor para nós. Às vezes nós estamos orando para alguém ficar curado, por exemplo. A gente ora, acredita, confia, coloca toda a nossa confiança, toda a nossa determinação, perseverança diante de Jesus, pedindo para que essa pessoa fique curada, mas aí o Senhor decide levar essa pessoa. Nós não precisamos ficar frustrados com isso, porque Deus sabe o que é melhor para nós, para essa pessoa. Deus sempre sabe de tudo. Nessa situação, isso não quer dizer que nós devemos parar. Eu não consegui, a pessoa não conseguiu, a pessoa não foi curada, a pessoa foi embora, Deus levou, Deus não me ouviu, Deus não me atendeu, Deus, Ele não é misericordioso. Ele ensina tanto que devemos ser perseverantes na oração, mas no fim Ele decide levar a pessoa. Não é isso. Jesus curou sim, não da maneira que nós achamos que era melhor para essa pessoa, melhor para nós, mas Deus curou sim, de uma maneira que nunca mais voltará a ficar doente. Nunca mais voltará a sofrer. Deus
sabe de todas as coisas. Tudo que nos acontece, Deus sabe o que fazer. Então, muitas coisas nós não entendemos, mas através da oração, através desse relacionamento que nós construímos ao longo do tempo ou do dia com Jesus Cristo, Deus vai nos ensinando, Deus nos vai dando sabedoria, vai nos abrindo um leque, que eu posso dizer assim, para que a gente possa conhecer a sua vontade de alguma maneira. Com certeza que eu estou dizendo. Além da oração nos levar também a quebrar todas as nossas convicções para o pecado. A oração também nos ensina a matar a nossa carne, as nossas vontades, os nossos desejos. Então, por isso que Paulo diz assim, sejam vigilantes na oração, sejam constantes na oração, para que seu olhar não se desvie, com outras palavras, não se desvie pela direita, para a esquerda, olhe para trás ou olhe para frente. Não, viva o momento. Viva o momento, porque você vivendo esse momento, presente que Deus te deu, é a vida, e aqui e agora, vive esse momento. Entrega, em outras palavras, Paulo quer dizer assim, entrega a sua vida nas mãos de Deus. Deixa Deus te conduzir. Não deixa a vida te levar. Deixa Jesus te levar. Levar para onde Ele quer. Seja constante na sua oração, porque na constância da sua oração, Deus vai te dando a sabedoria do Espírito Santo de Deus e vai te dirigindo e vai te caminhando. Então, as coisas que te acontecer, você vai entender. As coisas, se você não entende, você vai entender. Por quê? Pela constância da oração, pela perseverança da oração. Então, a vantagem de ter esse relacionamento com Deus não é só de obter as coisas que nós necessitamos, mas de matar a nossa carne a cada dia, a cada minuto. Então, a sabedoria é ser perseverante na oração, porque Jesus é conosco. Deus não nos abandonou. Deus não nos esqueceu. Não deixamos que as fraquezas nos dominem, né? E os problemas que nós vivemos nos dominem. A incerteza nos domine. Não sejamos dominados pela circunstância. Então vamos cantar. Perseverante em minha oração, levar o Pai os meus pedidos, colocar tudo o que sinto. Sei que o Senhor está me ouvindo, vai me atender. Haja o que houver, segundo dia vou receber. Preste atenção. Pois tudo acontece no tempo. A fé molde já possui aquilo que se espera. A fé molde conhecer realidades que não se vê. A fé molde já possui aquilo que se espera. Que não se vê. Essa realidade que não se vê tem diversas direções. Coisas que você não entende, que você pediu na oração e Deus fez de outra maneira. Então, essa constância de oração, essa constância de estar na presença do Senhor Jesus, estar sempre conversando com Ele, dialogando com Ele, fazendo que crie um relacionamento com Jesus Cristo. Muitas coisas que você não entende, você vai entender. Então, a fé é isso. É um modo de já possuir aquilo que se espera
mas também é um modo de conhecer realidades que você não vê, que você não entende. Realidades que não se vê. A fé é um modo de já possuir aquilo que se espera. A fé é um modo de conhecer realidades que não se vê. A fé é um modo de já possuir aquilo que se espera. Essa partilha, a partir dessa partilha, vamos rezar o texto da libertação. Se Jesus nos libertar, nós seremos verdadeiramente livres, curados e salvos, para a honra e glória do Senhor Jesus. Porque o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus é poderoso para fazer. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós.